Fernando, Vinícius Xavier na escuta com vocês. Hoje a gente inicia nosso novo quadro no Teaching for Free para falar nada mais nada menos do que o vocare. Vocare derivado do latim vocação. Nosso primeiro convidado no canal do Teaching for Free realiza um grande trabalho social, tanto para os profissionais da aviação, entusiastas e pessoas que querem ingressar hoje na profissão. Nosso grande convidado, o Papa Lima Romeu, e nosso grande amigo Trintini. Tamo junto, vambora. Comando, estamos aqui no cockpit do Papa Lima Romeu, mas não estamos aqui para conversar sobre checklist, sobre safety, nem plano de carreira. A gente veio falar aqui sobre, né, a vocação e o mais importante. Antes de mais nada, gostaria de agradecer, Trintini, tamo junto. Obrigado pessoal do Teaching for Free aí pelo convite. É um prazer estar aí com vocês. Eu espero que com essa nossa conversa, realmente é algo inusitado aí, porque todas as minhas participações a gente fala de coisa operacional, fala de decolar, de pouso, de checklist, e dessa vez o assunto realmente ser algo sobre o ser humano, como você falou, né, vai ser muito bacana. Estou muito feliz aí por esse convite e eu acho que vai acrescentar muito aí para os telespectadores aí do canal do Teaching for Free. Isso aí, muito bom. O mais importante, antes de mais nada, eu queria saber, quem que é o Trintini? Essa pergunta é uma pergunta difícil, né? Quando a gente fala assim, quem que é você? Porque é uma coisa tão natural, quem que sou eu? Agora, quando a gente vai falar disso, a gente tem que puxar tantos fatos do passado, que acho que eu vou até tirar o óculos pra não mentir. Cara, eu sou uma pessoa talvez diferente do que eu apareço nos vídeos, porque nos vídeos ou eu tô muito sério, ou às vezes eu posso passar talvez um ar aí de timidez, mas eu sou uma pessoa totalmente diferente disso. Eu sou nascido no interior do Rio Grande do Sul, uma cidadezinha bem pequena, chamada Panambi, cidade lá. Quando eu nasci, ela tinha não mais de 30 mil habitantes, e era uma cidade que nem aeroporto tinha. Tinha só uma pistinha de pouso, de aviões agrícolas, e eu nasci numa família bem simples. Minha família, assim, ninguém era envolvido com aviação. Meu avô, um avô era caminhoneiro e o outro avô era mecânico de máquinas da prefeitura, tipo esses tratores, esteira, que fazem obras, né? Então, ninguém na minha família era envolvido com aviação. E quando eu tinha por volta de 11 anos de idade, como você falou, a vocação, né? Vem do latim, vocare, que é um chamado. E é uma coisa, assim, bem louca, assim, de explicar, porque eu comecei a receber esse chamado. Passava um avião, eu ficava louco com aquilo. Eu saía correndo de casa, ia lá olhar esse avião. Então era algo assim, realmente sem uma explicação normal, porque ninguém na minha família me influenciou. Meus amigos, ninguém na minha cidade, maior aeroporto tinha, como falei. Então quando passava um avião agrícola, eu ficava louco, saía correndo de casa, eu queria olhar aquele avião. Quando aquele avião passava, assim, naquele momento, parecia que eu... Que paralisava tudo. Parecia que eu tava junto com o cara lá na cabine daquele avião. E ao mesmo tempo eu nunca tinha andado de avião, porque como eu falei para vocês, vendo uma família bem simples, nós não tínhamos condições de viajar andando de avião. Então aquilo era um misto de curiosidade, de fascinação. Eu ficava olhando aquele avião, pensava, poxa vida, como será que é estar dentro daquela cabine? Como é que será que é ver a terra de cima? Como é que é uma nuvem? Como é que é uma nuvem? Sempre tinha muita curiosidade com essa coisa do céu. Então era algo assim que eu falo, aquela coisa de criança, né? A criança tem aquela fase lúdica dela, e era algo que eu vivi muito intensamente mesmo. Então, a partir daquele momento, eu recebi o chamado, assim, para aviação. Eu falo, aquilo foi determinante, com 11 anos de idade, eu recebi esse chamado. Trintini, assim, o que mais chamou a nossa atenção do Teaching for Free, porque o trabalho que o Teaching for Free vem realizando é um trabalho social, né? Eu falo até que, mediante o que a gente vem passando hoje, esse trabalho que eu venho realizando, o convite do Cassiano, do tiozão, tá me fazendo muito bem. E quando eu comecei nos meus estudos, o que mais me incentivava e me dava força por não ter esse respaldo familiar e nem o financeiro, eram os vídeos. Então, eu assisti muito o Ronaldo Borges, como eu já te falei, o Baixado e Travado, enfim. E os seus vídeos me chamam muita atenção. E eu comentei isso com você, que foi até engraçado que você recebeu um áudio de um garoto. Sim. Ontem à noite eu tava no estúdio do Cassiano. E aquilo, eu fiquei até emocionado, porque você não tem noção o trabalho social que o canal do Marcelo Trintini vem realizando, né? Tanto para pessoas, que é no meu caso, que são profissionais já da área, que almejam uma carreira, né, um espaço maior aí, aos entusiastas que sonham de alguma maneira estar entrando na aviação, e aos garotos.
né? E me diz, o que você acha de tudo isso? Primeiramente, eu não imaginava que isso tinha realmente um caráter social. Porque se me perguntassem algum tempo atrás, pô, Trentinho, o que que tu faz com o teu canal? Eu ia responder, eu filmo pouso e decolagem. Eu achava que era isso que eu fazia, eu achava que eu filmava pouso e decolagem e que aquilo era o objetivo do canal. Mas depois de um tempo, realmente eu descobri que o conteúdo que eu venho produzindo, ele serve para inspirar essa galera, os adolescentes, os pré-adolescentes que estão recebendo esse chamado para aviação, eles através do vídeo que eu faço, que eu coloco, às vezes com uma edição musical, ou pela simples imagem ali do nascer do sol, do pôr do sol, isso serve para alimentar o sonho deles. Coisa que eu não tinha na minha época, porque eu não tinha, mal e mal tinha contato com algum piloto, e muito menos na minha época não tinha internet, não tinha essa parte de visual para a gente alimentar o sonho. E então eu passei a receber mensagens de adolescentes que têm o sonho de ser piloto, dizendo, pô, com esse vídeo você ajudou eu a alimentar meu sonho, eu estava desistindo. Até teve um caso de uma criança, de um adolescente hoje, que quando criança ele era muito doente, e ele passou por bullying, sofreu muito, perdeu os avós, e ele comentou que ele teve uma depressão profunda. Ele nunca imaginava que poderia ser piloto, mas através dos meus vídeos e de outros também, como do LED, do Ed Romero, outros canais aí que ajudam bastante nisso, ele conseguiu sonhar com aquilo, ele conseguiu ver que era possível. E eu, depois disso, eu comecei a me identificar também, porque eu vi que quando eu era criança, eu tinha essa carência disso. Como eu não tinha esse acesso, sabe? E por ser de uma família simples, muitas pessoas chegavam e falavam pro meu pai e pra minha mãe, ah, esquece, tira isso da cabeça do Marcelo, fala pra ele que ele não vai ser piloto de avião, porque não tem condições, vocês não têm condições, gente, vocês não conseguem ter um carro. Meu pai e mãe tinham uma CG125, era o que dava pra eles ter, sabe? E, então vocês não conseguem ter um carro, como é que o filho de vocês vai ser piloto? Tira isso da cabeça dele que ele vai se frustrar. A gente, cara, assim, eu não posso ser hipócrita de falar que a gente passou fome. Eu não passei fome, graças a Deus. Mas assim, comida de carne bovina, a gente tinha uma vez por semana em casa. E olha lá, eu comia coisa mais barata porque era o que meus pais tinham condições. Nós morávamos no porão da casa da minha avó, porque a gente não tinha condições de ter uma casa própria. Então o porão, que é onde é que as pessoas guardam os utensílios lá no Rio Grande do Sul, eles adaptaram aquele porão pra gente morar lá embaixo, que era o que dava. Eu lembro de muitas passagens eu estar deitado com minha mãe no sofá à noite assistindo alguma coisa na TV e passar rato, cara, rato desse tamanho assim por cima da gente. Os ratos moravam no porão da casa e a gente estava dividindo espaço com os ratos lá. E então eu me identifico, cara, com essa questão das pessoas falarem assim, não, isso é impossível, esquece, cara, não vai. Porque eu passei por isso, sim, meus pais passaram por isso. Sim. Então, se nós tivéssemos acreditado no que essas pessoas falavam, realmente eu não teria conseguido, eu não seria piloto. Então eu acho assim, o mundo para te desestimular tá cheio. E eu tentei, quando comecei a gravar algum conteúdo, pensar em fazer algo diferente para aviação. Eu não sabia que eu ia atingir esse caráter social, como você falou, eu não sabia que chegaria nesse ponto. Mas eu pensei em fazer algo mais do que empurrar a manete, do que tirar o avião do chão. Porque para mim a aviação não é só uma profissão, não é um meio de ganhar vida. Para mim a aviação é a realização de um sonho. É uma coisa assim, fantástica, que quando eu tô voando eu lembro, cara, realmente deu certo, eu consegui. Eu sou aquele menino que o rato passava por cima e hoje eu tô voando, cara. Se você parar para pensar, nós que passamos muita dificuldade para chegar, ninguém tá fazendo drama aqui. Ninguém tá falando assim, ah, nossa, como a gente era coitadinho. Não, não é nada disso. Mas quando vem esse chamado, a gente não fica em paz, né? Eu tenho um amigo que certa vez me ligou e eu falei para ele, falei, você pode ser tanto empresário, ter várias empresas, ele tava falando, tá uma empresa nos Estados Unidos, inclusive, ele já fez a vida dele, só que esse chamado dele sempre atormentava ele demais. E como outras pessoas vêm conversar, falam, ó, eu tô fazendo isso, ó, eu saí da aviação por causa disso ou por causa daquilo, só que, cara, não tem jeito. Se você é desde o mais pobre ao mais rico, se não tá dentro daquilo que realmente foi o seu chamado, que foi colocado aquilo para você, parece que aquele vazio ele paira, né? Sim. Aí a pessoa fala, pô, vou voltar. E agora? Uma coisa que eu faço questão de falar, eu não quero ser mais do que ninguém. O meu objetivo com o canal, com esses vídeos, nunca foi ser mais do que alguém. Não, eu não quero aparecer, eu não quero glória para mim, nunca quis isso. Eu penso em fazer justamente o contrário,
sabe? De poder mostrar que é possível. O fato assim, ah, vai estar dizendo que porque é piloto de avião que é a grande coisa. Cara, não. Não é isso aqui. A profissão de piloto, cara, é a mesma coisa que você ser açougueiro, que você ser um bancário, que um gari, que é uma profissão muito digna. O cara tá trazendo, o cara tá fazendo uma coisa honesta, trazendo dinheiro para sustentar a família dele. Não quer dizer que porque a gente voa, que avião, que a tecnologia, que é um painel bonito desses aqui. Mas não, cara, o problema, a chave da questão é que isso é um sonho. Todo sonho que você tem, que você vai atrás para realizar, eu acho que isso é legal. Então, assim, eu faço com entusiasmo porque é um sonho que eu consegui realizar. Acho que isso que é a chave de tudo, né? Já que a gente está falando de vocação, a gente sabe que toda vocação tem um sacrifício. E aí, onde entra o Trintini aí? O pai, o esposo, o filho? Ah, cara, foi bastante sacrifício, né? Foi realmente muito, de todas as partes. Meus pais... Com certeza eles se sacrificaram e anularam muitas coisas da vida deles para realizar o meu sonho. Porque no início eu acho que nem meus pais acreditaram quando eu comecei a falar que queria ser piloto, porque era uma coisa realmente tão distante da gente, sabe? E eu falei uma vez só isso que eu vou falar agora para vocês, eu falei só, nunca foi ao vivo, nunca foi em vídeo assim, sempre eu fiz numa transmissão com o pessoal do Café do Advogado, foi um podcast que a gente gravou. Isso pouca gente sabe, quem me acompanhou de perto quando criança sabe. Meus pais tinham muito problema com alcoolismo. Meus pais, eles a partir de um determinado momento, cara, eles começaram a abusar muito do álcool. E eu com 8 anos de idade, eu cheguei a atravessar a cidade que eu morava carregando ou meu pai ou minha mãe bêbado na garupa de uma CG-125, eu pilotando a moto. E isso foi uma coisa muito difícil pra mim, realmente eu cresci com essa, foi difícil. Eu sei que meu pai e minha mãe provavelmente vão estar me assistindo, eu amo eles, graças a Deus eles conseguiram superar isso, mas foi difícil pra mim nessa época. Mas pelo contrário, isso poderia ter me feito uma pessoa pior, eu poderia ter visto isso pelo lado negativo, mas isso me deu mais força pra buscar o que eu queria. Mas por que que eu tô falando isso? Eu tô falando isso porque a aviação, se eu for analisar friamente tudo isso, a aviação, ela era uma fuga para mim da realidade que eu vivia. Porque eu parava, cara, eu deitava assim às vezes num gramado, ficava olhando para as nuvens, e naquele momento eu esquecia de todos os problemas. Eu esquecia desse problema que eu tinha dos meus pais, com alcoolismo. Eu fui uma criança até os 7 anos de idade bem doente, com questão de bronquite asmática, pelo fato de a gente morar no porão de uma casa, era totalmente insalubre, era úmido. Então eu esquecia de todos os problemas da nossa dificuldade financeira e eu olhava para o céu e naquele momento, mesmo sem um avião, eu conseguia estar lá. Então a aviação, ela foi o meio que me levou para essa fuga, de conseguir analisar isso como uma questão de fuga da realidade. Mas é uma fuga da realidade positiva. Sim. Porque muita gente busca fugir da realidade talvez com vícios. Sim. Com coisas assim fúteis, e eu não. Esse chamado que eu recebi, e eu falo, cara, Deus foi muito bom comigo, meu anjo da guarda era muito bom, ele tava muito presente comigo ali, porque me chamou para uma coisa positiva que foi a aviação. Mas para resumir, cara, graças a Deus, meu pai e minha mãe, eles se livraram do vício do alcoolismo, e aí as coisas começaram a andar. Aí meu pai e minha mãe viram que realmente eu queria seguir na aviação, e nós não tínhamos condições financeiras naquela época. Mas eles não me desestimularam. Os meus pais em casa, eu sempre tive apoio deles para seguir esse meu sonho. Aí você vai perguntar, mas como que juntaram dinheiro para fazer? Como é que conseguiu? Eu não fui eu que fui trabalhar, não fui eu que fui atrás desse recurso. Mas a minha força de vontade, o tanto que eu movia o ambiente lá em casa para querer ser piloto, eu acho que aquele universo dentro de casa, ele acabou se contagiando com essa vontade e tudo começou a conspirar a favor da nossa vida. De modo que meu pai conseguiu melhorar dentro da empresa dele as condições financeiras, o trabalho dele, começou a ter uma evolução dentro da empresa que ele trabalhava, dando condições para que ele pudesse pagar para mim. Mas esse pagar era assim, era um negócio contado. Olha, consegui dinheiro para fazer o teu piloto privado. Agora a gente tem que conseguir dinheiro para você comer quando você estiver fora, sabe? Era uma coisa assim. Refeição, era uma refeição por dia quando estava fazendo faculdade, piloto comercial. Era comer ali de manhã um pãozinho com alguma coisa ou uma fruta, almoçar no RU da faculdade
E à noite também uma coisa muito simples, sabe? Não tinha 3 refeições completas. Andava de ônibus, pegava 2 ônibus, andava 1 hora, andava na chuva. Foi uma coisa assim, eu tive que fazer o meu sacrifício, mas assim, pra mim não era sacrifício, porque eu tava indo atrás de um sonho. Então tudo aquilo era muito, entre aspas, fácil. Eu não encarava aquilo como dificuldade, porque eu tava indo atrás do meu sonho. Meus pais tinham conseguido me proporcionar isso. Então pra mim, pra estudar, nunca fiz uma prova de recuperação na faculdade, nunca peguei uma dependência, sempre passei tudo, porque, cara, a aviação era o que eu queria, então era prazeroso fazer aquilo. Então, essa parte eu tive que fazer para chegar atrás do meu objetivo, de sacrificar um pouco, talvez, a minha juventude. Eu não fui aquele cara que teve tempo de balada, essas coisas assim, enquanto a maioria dos jovens estava lá na balada, eu estava estudando. Já estava com 16 anos, eu estava fazendo o teórico do piloto privado, com 18 anos eu estava na faculdade. Então foi uma coisa assim, bem, bem rápido, não pude perder tempo, né? Agora, outros sacrifícios atuais? Bom, hoje trabalhando como piloto, a minha família, minha esposa, né? Filhos, enteada. Eu quando conheci minha esposa, então, ela tinha uma menina pequena de 5 anos de idade, a Giovana, que eu tenho orgulho hoje de ser pai dela. E ela tem a minha figura por pai, assim, a gente tem uma relação bem paternal mesmo. Eu amo ela de paixão, sou apaixonado, minha esposa também. A gente tem uma família, hoje eu tenho uma família realmente que eu amo, uma família que eu sou muito feliz, me satisfaz esse outro lado fora do profissional. E também ganhei, nessa família eu ganhei uma irmã mais nova, sou filho único, né? Acabei ganhando uma irmã mais nova, que é a Isabela, que quando eu conheci a minha esposa, ela tinha 16 anos, hoje lá minha menina já com 19, faz faculdade de arquitetura. E ela, assim, eu não pude, não entrei como sendo pai, obviamente, dela, mas a nossa relação é uma relação de irmãos, né? E eu sou muito feliz de poder ter uma irmã mais nova hoje. Então é uma coisa muito legal, nossa família é bem bacana. Mas assim, faça sacrifícios, porque a rotina de um piloto, ela não é uma rotina, você não tá em casa todo dia. Então tem datas importantes. Ela é mais executiva, né? Tem datas que eu não tô com elas, né? Então, esse sacrifício, entre aspas, a família faz. Mas eu vivo aviação com tamanha paixão, eu faço realmente com gosto, eu saio para trabalhar no domingo, aquilo não é um fardo para eu carregar nas costas. Pode ser domingo, pode ser feriado, a minha esposa sabe, quem acompanha a minha vida de perto sabe, eu saio para fazer aquilo feliz, cara. Não importa se é domingo ou se é feriado. E isso acho que é legal, é importante para a família, porque eles sabem que eu estou indo realizado. Agora, se eu tivesse indo fazer alguma coisa que eu não gosto, aí eu estaria trazendo mais problemas para dentro de casa. Sim. Então eu tenho total apoio da minha família quanto a isso. Aí entra na questão da vocação, né? O fato de a gente não realizar a nossa vocação, aí realmente se torna um fardo, né? O fato do chamado, de você falar, não, realmente isso é para mim, independente de todos os sacrifícios, né? Mas, queira ou não, você tem um ótimo respaldo atrás de tudo isso. Tem uma, sim, família que acolheu, que, sim, entende, fala, meu, vai, segue seu caminho e a gente tá aqui te esperando. Eu acho que isso é o mais importante. E o fato de você fazer uma coisa que não é da sua vocação, realmente, né? Fica aquela coisa pesada. É o típico pessoa que anseia pelo sábado e domingo e tem receio. Puta, segunda-feira, vai começar tudo de novo. Sim, eu falo aquela questão da sexta-feira parece que tá todo mundo preso dentro de uma jaula. Quando chega a sexta-feira, abre a porta daquela jaula, a maioria das pessoas sai assim, ah, tem que extravasar, eu tenho que agora fazer virar o Batman sem a capa no final de semana, né? Mas, por quê? Porque na maioria das vezes as pessoas, elas estão infelizes durante a semana. E o final de semana é aquela questão da fuga que a gente tava comentando. Mas, sim, é uma fuga que não é saudável, né? Exato. O legal seria se todo mundo pudesse fazer o que gosta e ter essa oportunidade, né? A gente sabe que nem sempre as pessoas talvez tenham a oportunidade e o chamado. Nem todo mundo recebe o chamado para fazer alguma coisa. Às vezes a pessoa não descobre o que ela gosta, o que ela realmente quer fazer. Às vezes ela até descobre, algumas descobrem, mas também não quer pagar o sacrifício, né? Não Pode quer ser. Pagar o preço desse caminhar, né? Do processo. Pode ser. Eu acho assim, desculpas sempre vão ser mais fáceis, né? É mais fácil você dar uma desculpa e dizer assim, ah, eu não tenho dinheiro, eu sou pobre, eu não vou conseguir. Cara, esse negócio, eu sou pobre, eu não vou conseguir, isso aí não serve de desculpa pra mim. Eu tenho vários exemplos, tem pessoas dentro da aviação que têm histórias muito mais bonitas que a minha. Caras que se sacrificaram muito mais, assim, foram lá, foram frentista pra juntar dinheiro, pra... Aí outras pessoas viram o esforço do cara, foram lá e começaram a ajudar. Fora da aviação, conheço um cara que o pai dele é motorista de ônibus circular na cidade. Ele foi lá, fez 2 faculdades federais, uma de veterinária e depois de medicina, sendo o pai dele motorista de ônibus circular.
Hoje o cara é um dos melhores médicos que eu conheço, uma pessoa assim humana, assim, nota mil, assim. Então, cara, pobreza, pra mim, nunca vai ser desculpa. Nunca. Ô, Vinícius, eu lembrei de alguma coisa, de uma coisa aqui que eu gostaria de contar. É, meus pais sempre me apoiaram, tá? Eles sempre me apoiaram, só que teve um momento que meu pai questionou. Eu já estava na faculdade e meu pai, ele era vendedor, então ele viajava de carro pelo interior do Paraná. E eu estava de férias e eu fui viajar com ele. E nessa viagem, onde passava por aeroporto, eu pedia para ele entrar na cidade e me levar para olhar o aeroporto, cara. Aquela coisa, meu pai odiava isso, né? Porque tinha que sair do roteiro dele, entrar para mostrar o aeroporto. Não precisava, talvez não tinha nenhum avião no pátio, mas eu tinha que ir lá olhar o bendito aeroporto da cidade. Aí, cara, nós chegamos em Cascavel. E quando a gente entrou no terminalzinho lá, eu encontrei um amigo meu, que é o Beluga. Hoje, comandante, um cara, um irmãozão meu, um cara que me ajuda muito aí, sempre tá junto comigo. E na época o Beluga, ele era copiloto de um King Air, não, de um Chaeiro. Ele tava naquela transição, assim, entre pegar duplo e ter um emprego fixo, né? Aquela coisa assim que ainda não tá totalmente contratado na empresa. E ele tava lá comendo, tipo assim, uma porçãozinha de batata frita no almoço, né? E nitidamente era o que ele estava conseguindo pagar naquele momento, era aquela porçãozinha de batata frita. E eu conversei com ele e tal, feliz de ver ele todo animado no emprego também. E aí a hora que a gente foi embora, meu pai pegou e falou assim: Marcel, eu fiz todo esse sacrifício, juntei todo o dinheiro para conseguir pagar o curso para você, faculdade e tudo e tal, para você ter como alimento aí no almoço, você conseguir bancar só uma porçãozinha de batata frita? Você tem certeza que é isso que você quer pra tua vida mesmo? Você tem certeza que é isso aí? Aí eu peguei, cara, aquele dia eu chorei, cara. Eu já tinha o quê? Uns 19 anos de idade, aí, talvez 20. E eu chorei dentro do carro e falei: pai, se for preciso passar fome, se eu não tiver nem uma porçãozinha de batata frita pra comer, mas se eu estiver voando, eu vou estar realizado. Eu não tô indo atrás de dinheiro, eu tô indo atrás de um sonho, tô indo atrás de uma coisa que eu quero fazer. E na aviação as coisas são transitórias, a gente começa assim, mas não importa se eu não tiver a porção de batata frita por um bom tempo, se eu tiver que passar até fome, mas é isso que eu quero pra minha vida. Aí meu pai ficou quieto, pensou, e passou um tempo, ele pediu desculpa pra mim. Ele foi lá e disse: olha, desculpa, Marcelo, eu acho que eu realmente não deveria ter falado aquilo pra você. E você tem que atrás dos teus sonhos, sim. Marcelo, o que mais me chamou a atenção, esses dias eu tava voando um curisco, inclusive. Aí eu passei nos seus stories, eu vi um curisco que você falou: eu comecei aqui. O cara começou num curisco, entendeu? E como é que foi essa trajetória? O que passou na sua cabeça naquele momento? Pô, tô voando um curisco aqui, tô no meio do mato, onde eu quero chegar, como é que vai ser? Como é que foi? O primeiro emprego que eu tive na aviação foi um corisco numa cidade bem pequena do interior do Mato Grosso, que é Alto Garças. Ela tinha em torno de 10 mil habitantes e eu morava numa fazenda. Era um corisco anos 74 ou 76, alguma coisa assim, e isso eu já estava no ano de 2004, então era um avião aí de 30 anos, né? Mas eu achei que ia ser uma coisa transitória, eu achei que eu ia voar esse corisco por um tempo, ia juntar as horas e ia para a linha aérea. Mas aí eu acabei pegando gosto pela aviação executiva e fui ficando. Quando eu voava aquele corisco, aquilo não era pouco pra mim, era muito. Porque eu lembro o dia que eu saí de casa, aí meus pais separaram, no ano de 2002, acho que foi. O dia que eu saí de casa pra procurar essa oportunidade de emprego, eu lembro que eu falei assim pra minha mãe: mãe, já pensou se eles me pagam R$1.000 por mês? Era pouco dinheiro pra época, mas pra mim era muito. Pra mim, pra minha família era muito. Minha mãe tava passando por dificuldade, depois da separação lá com meu pai. Eu falei: mãe, já pensou se me pagam R$1.000 por mês? Caramba! Eu cheguei lá e depois que eu acertei o emprego, ele me ofereceu R$1.500 por mês, moradia, alimentação e mais R$1 por minuto voado. Então tu imagina, eu fui pra ganhar R$1.000. Mas o dinheiro, isso foi só uma parte assim, mas eu tava muito feliz com o fato de ter conseguido um emprego. Então eu voava aquele corisco, cara, na minha cabeça é como se eu estivesse no 747. Eu não via a diferença entre eu voando corisco de 30 anos de uso ou um cara que era master de um 747. Todo avião que eu voei, eu fui realizado voando aquele avião. Eu dava valor para aquilo. Então eu voei o corisco, umas 1.000 horas mais ou menos, e fui feliz voando essas 1.000 horas. Depois fui voar Cênica, feliz voando Cênica. Fui voar King,
todo avião que eu passei, eu fui realizado. Eu acho que isso é importante. Às vezes a gente vê o cara que está no emprego, ele voa reclamando. Ele está, essa porcaria desse Corisco aqui, cara. Não, sair desse trem velho, essa coisa aqui. Exato. Eu nunca praguejei. Muito pelo contrário, eu vivi aquilo com entusiasmo e as coisas foram acontecendo naturalmente. Aí se tu perguntar assim, tá, e se você não tivesse chegado no jato que você tá hoje? É um jato simples também. Gente, a gente sabe que tem jato muito melhor que isso daqui, tem empregos muito mais fantásticos do que voar um Fenoncém, mas aí vem a questão de novo, eu sou tão feliz aqui quanto eu era no Corisco. Então, se eu não tivesse chegado aqui, não teria tido problema. Eu seria realizado fazendo aquilo, sabe? Não sei se é porque eu vim de uma família simples, porque eu passei por tudo isso, não sei te falar. Eu acredito que é por causa do que a gente falou até agora. Porque é a vocação, é o chamado. Porque a partir do momento que a gente não se realiza, mas a gente cumpre aquilo que é guardado para nós, que é a nossa vocação, eu acho que não importa se é o Corisco, se é o King, se é o Fennel, se é o Falcon. É. Né? Então, aí eu acredito, eu queria expressar melhor do que eu estou sentindo, mas essa questão do realmente fazer a vocação, se realizar nisso, e não apenas, pô... Né? Pô, vá no domingo de novo, vá no sábado de novo, pô, aquele aviãozinho, aquele não sei o quê. Cara, assim, ó, o tamanho de um aviador não se mede pelo tamanho do avião. Exato. O tamanho do aviador não se mede pelo tamanho do avião. Isso é fato, cara. Isso é fato. É, eu acho que quando você é realizado fazendo aquilo, esses dias foi uma coisa muito legal que eu fiz, eu sobrevoei a minha cidade lá, Panambi. Eu vi. Com o Feno. Eu deixei os passageiros numa cidade vizinha e eu pude fazer um sobrevoo, mantendo ali os 1000 pés ali em cima da cidade. Cara, aquilo foi um momento muito emocionante pra mim. Eu sobrevoar então com um jato a cidade onde eu passei muita dificuldade, onde foi tão sofrido, né? Onde eu comecei a sonhar, onde eu olhava para aquele mesmo céu lá que eu olhava quando criança, tentando fugir da minha realidade difícil que eu vivia. Tava lá, eu passando agora de jato lá, cara. Mais uma vez eu digo, não que o jato seja grande coisa. Cara, eu adoro esse avião aqui, o Papa Lima Romeo aqui pra mim é como se... Vira sua característica. Cara, é como se fosse da minha família, cara. O avião se torna parte da minha família. Então não é o fato de eu estar passando... Mas assim, é uma conquista pessoal. É uma coisa... Você sabe, gente, olha, o que eu fiz, o que eu passei, valeu a pena. Cara, eu tô aqui... Não sou melhor que ninguém. Não sou melhor que ninguém. Mas valeu a pena. Eu olho lá pra baixo e consigo me enxergar criança olhando pro céu e pensando como é que ela tá lá. E agora você poder olhar pra mim como quando criança e falar assim... Ó, Marcelo, agora eu sei como é que é uma nuvem. Comandante Trintini, né? Eu Marcelo, prefiro chamar de Marcelo. Marcelo. Mas por que Marcelo, cara? Você é um cara do bem. Isso que é muito bacana. Eu vou usar como exemplo o Rafael, né? O nosso famoso vulgo tiozão. Não pelo fato, ele voa o 777, ele fala, cara, eu não tô na condição, eu não sou piloto, comandante. Estou na condição de comandante. Mas ele é o Rafael. Então, isso, eu me apaixonei pelo canal exatamente por causa disso. Pelo fato da pessoa... do ser, né? Então, é isso que é o bacana, não é o comandante Trintini, mas sim o Marcelo. Cara, obrigado, eu agradeço muito ao canal Teaching for Free também, ao nosso amigo Cassiano que tá aqui por trás das câmeras, que tá dando um suporte incrível, obrigado Cassiano. E eu queria te agradecer, cara, por tudo, por tudo que você falou, e eu espero que a gente continue tendo contato, não pelo comandante, mas pela pessoa incrível que seus pais criaram, educaram, que é o Marcelo. Obrigado, obrigado. É uma satisfação muito grande poder estar aqui com vocês, compartilhar, mostrar que realmente é possível chegar lá. Se eu cheguei, por que outros não podem chegar também? Eu agradeço, além do Teaching for Free, gostaria de agradecer também ao meu patrão, que ele permite fazer essas gravações. A gente sabe que na aviação executiva, muitos patrões não permitem fazer esse tipo de mostrar, né? O avião dele em vídeo ou de alguma outra forma. Obviamente, eu tomo todos os cuidados para nunca expor família, nunca expor empresas, coisas assim. Mas eu gostaria de agradecer porque ele permite isso. E a gente até estava comentando antes, assim, que às vezes me passa pela cabeça, eu penso, poxa vida, essa exposição, até onde talvez ela pode me prejudicar um dia no futuro, porque talvez um dia que eu não tiver nesse emprego, que eu precise procurar outro emprego, as pessoas possam olhar assim e falar, não, mas o cara grava vídeo, eu não quero alguém que exponha a minha vida. Obviamente que eu tenho discernimento de que se um dia o patrão não permitir, eu não vou fazer, tá? Porque queria muito que fosse meu, mas não é. Embora eu cuide como se fosse meu, esse avião, ele não é meu. Então se um dia alguém chegar e falar, agora você não pode mais, não vou mais poder fazer. Mas, como eu te falei antes, quando a gente estava nos bastidores aí,
eu não posso deixar de fazer, se hoje meu patrão deixa, eu não posso deixar de fazer esse conteúdo, porque, cara, vou ter medo de uma coisa que possa talvez não vir a acontecer, sendo que eu posso estar ajudando muita gente depois que eu tomei consciência de que o que eu estou fazendo está ajudando as pessoas, ajudando a sonhar, coisa que eu nem imaginei que isso seria um dos propósitos do canal. No início foi totalmente diferente disso, né? Eu fazia vídeo operacional. Mas então eu não posso, seria uma covardia da minha parte hoje eu deixar de fazer isso e não estar ajudando essa galera. Então eu prefiro, como sempre fui na minha vida, talvez ter que pagar o preço um dia, mas tentar, sabe? Eu nunca fui de deixar de fazer uma coisa com medo do futuro. Se eu tivesse deixado de fazer coisas com medo do futuro, eu não estava aqui hoje com vocês. É isso aí. Não pelo fato de estar com vocês, mas é porque eu não teria virado piloto de avião se eu tivesse deixado de arriscar e de fazer o que eu achava que era o certo e que era o bem. A gente tem que fazer quando a gente fazer o que a gente tem por certo que a gente está fazendo bem. A partir do momento que você está fazendo o bem, coisas boas vão vir para a tua vida. Então você não deve ter medo de fazer o bem pensando no futuro. Cara, obrigado mais uma vez. Prazer foi meu aí. Obrigado, Cassiano. Obrigado. Um abraço, tiozão. Um abraço para todo mundo aí do Teaching for Free. Um abraço para todo mundo que está assistindo. Pessoal, última palavra, prometo. Vou encerrar porque está longo aqui. Vamos embora. Não desista dos seus sonhos, sejam eles quais forem. Se for na aviação ou se for em qualquer outra profissão, não desista dos seus sonhos. Não deixe nunca ninguém olhar para vocês e falar, ou para o pai de vocês, falar assim, tirem isso da cabeça do filho de vocês, porque ele não vai conseguir, vocês não têm condições. Não. A partir do momento que você pensar que você não pode, realmente você não vai poder. Você está criando limites na sua cabeça. Então, nunca deixem alguém cortar o sonho de vocês, em qualquer área que for. Gente, não tenho nem que encerrar, né? Obrigado mais uma vez, tamo junto. Fala Comando, até a próxima. Tchau, tchau.